Você tem se entregado para a dor? Quando olhamos para Neemias, logo no capítulo 1 de seu livro, podemos observar que ele recebe a notícia que o seu povo e que a sua cidade haviam sido assolados. Nesta hora, Neemias chora, assentado, se lamenta, não por um ou dois dias, mas por alguns dias. É assim que acontece em nossa vida. Temos notícias, observamos o cenário atual, circunstâncias que acontecem em nossa vida, nãos, portas fechadas, olhamos, observamos, ouvimos, tantas coisas que vêm para nos trazer tristeza, para nos deixar angustiados, a perca, a traição, a dor, o luto. Tudo isso vem para mexer com os nossos sentimentos, com as nossas emoções e nos fazer ser entregues ao momento em que nós estamos vivendo. Era assim que Neemias estava, porém, observamos que foi só uma fase, somente alguns dias, somente alguns momentos. E logo depois, Neemias orando a Deus, buscando ao Senhor, depositando a sua fé no Deus Todo-Poderoso, se levanta e decidido a fazer algo, a mudar, a se propor para que o seu ambiente seja modificado. Ele recebe do favor de Deus, da graça de Deus, para que os seus planos fossem executados. E podemos observar, durante todo o contexto do livro de Neemias, que em apenas 52 dias o cenário foi mudado. Todo o ambiente foi transformado. Por quê? Porque um homem se lamentou, sim, chorou, sofreu, sim, mas não se entregou para a dor. Ele se levantou e agiu com a fé no Senhor. O sábio Salomão bem deixou escrito: há tempo para todas as coisas. Há o tempo de ficarmos tristes, mas também há o tempo de nos alegrarmos. Há o tempo da angústia, da dor, mas também há o tempo do refrigério, do contentamento, do abraço caloroso do Senhor sobre as nossas vidas. Um professor disse desta maneira: a dor pode nos construir ou destruir. Tudo depende do poder que nós damos para ela exercer sobre a nossa vida. Reflita nestas palavras. Que o Senhor te abençoe e quem se despede é a sua irmã em Cristo, Érica Xavier.